Oi, eu sou a Juliana. Sou o Caleb. Do blog do Vlog Explanador. Para mais um dia de VEDs. No vídeo de hoje, a gente não vai fazer exatamente uma resenha. A gente vai falar sobre... São cinco motivos que a gente acha que você deveria ler, dar uma chance para Harry Potter e The Cursed Child. A gente pode falar em português. Como é que é o em português? Criança amaldiçoada, né? É? Não lembro. Vamos continuar com The Cursed Child. A gente tá só com a Jacket, porque o Caleb emprestou o livro dele pra... É, o livro tá pra sair no Brasil pela Roku, agora em outubro, né? É. Vai ter spoiler? Acho que não. A gente... Não? A gente... Ah, a gente tentou não dar muitos. É mesmo? Tá bom. Então vamos lá, pro motivo... Quer dizer, não é bem um motivo, na verdade são cinco pontos sobre esse livro, certo? Isso, bom. Sim, melhor, melhor do que motivos. Porque o primeiro ponto é o seguinte... É porque assim, teve muita gente que gostou, muita gente que não gostou. Eu sou do time que gostei. Eu também. E assim, cara, mexer com Harry Potter tem toda uma questão de memória, de afeto das pessoas... eu acho que as pessoas têm que deixar um pouco pra lá, né? Calma, né? Pega leve com a natureza. Exato. E eu acho que a ideia do vídeo, na verdade, são ver esses cinco pontos. Porque a gente gostou, são cinco pontos que a gente achou interessante. Interessante, exato. Bom, primeiro, na verdade, é o seguinte: é um livro pra quem gosta ou pra quem já leu os outros livros, né? Assim, o Harry Potter, o The Cursed Child, ele é um livro que é uma peça de teatro que tá sendo encenada lá em Londres. Então, assim, não é um romance, né? Então, assim, primeiro que a linguagem pode espantar algumas pessoas que não estão acostumadas a ler teatro, acham que as coisas acontecem muito rápido, e a gente achou que as coisas acontecem muito rápido. A verdade é que a gente queria ter, no mínimo, três romances, né? Eu tentei falar isso com a JK, mas ela não... Não te aceitou. Não. Mas, assim, então é isso. Ele é um livro que se passa no futuro, né? Anos depois do que acontece no último livro. Não, um pouco mais ou menos ele pega a ideia do prólogo, né? Ele continua Sim, a partir do prólogo, né? A partir do prólogo. Que são 19 anos depois. Isso, né? Exato. E aí ele retoma coisas dos livros anteriores. Então ele cita personagens, ele cita acontecimentos que aconteceram nos livros anteriores e não... Então você tem que ter uma certa bagagem das outras histórias, ela né? Ela não te explica, assim. Então, tipo, tem coisas que você precisa... Assim, se você não lembrar, sei lá, dá uma pesquisada e tal, mas ela... Porque o recurso que ela usa pra isso é meio sacana. Eu não acho, mas enfim. O segundo ponto, e aí é uma vantagem que a gente achou, é que é um livro que mata a saudade dos personagens, né? Porque o último livro é de 2007, e é muito legal você ver... Rever, né? Os personagens que você gostava, assim, então tem o Rony, a Hermione e o Harry. O Harry continua chato. Aparece o Draco. Você meio que sabe o que aconteceu com eles. A Gina, enfim, os pais, né, do Rony e tal. Então, assim, eles não aparecem. Não? Não. É uma das minhas reclamações. Não, eles são mencionados. Eles só mencionam, sim. Mas assim, aparecem... A minha reclamação é que não aparece a Dina. A Luna. A Luna, exato. Não aparece a Luna, isso me deixou triste. Mas tem, assim, você sabe mais ou menos o que aconteceu com cada personagem, você acompanha eles um pouquinho mais. O terceiro motivo são os dois novos personagens, que são os dois protagonistas dessa história. Sim, que é o Albus. E o Scorpio. O Albus é legal, mas ele é chato. Ele é tipo Harry. Ele é o filho do Harry. Ele é filho do Harry. Lógico, né? Tem um... Mas o Scorpius é tipo... O Scorpius, ele é o filho do Draco, né? E os dois têm uma história de amizade muito forte. E, enfim... O Albus sente muita culpa por não ser tão brilhante quanto o Harry. E nem os outros irmãos, né? E principalmente tem uma questão com ele ele sente mais ou menos como o Harry se sentia. Uhum. Só que ele é mais chato que o Harry. E ele não tem amigos tão legais até ele encontrar o Scorpius. Exato. E aí tem o Scorpius, que é essa criança que, apesar de todas as possibilidades de ser um grande...
Eu ia falar uma palavra que acho melhor não falar. Mas enfim, e aí ele é uma criança muito legal. Porque existem pessoas que gostam do Malfoy e fizeram a gente gostar. Luara, estou olhando pra você nesse momento. Exatamente, estou te olhando e falando. É, mas o legal é que o Draco aparece também, aparece um outro Draco, que talvez não tivesse espaço, mas isso é discussão para outro vídeo. Exato. E os dois são muito legais, assim, sabe? Tipo, são curioso, novos personagens assim, que são interessantes e você fica curioso para saber o que vai acontecer, né? E aí, no motivo 4, é justamente isso. É, os autores, né, porque a J.K. meio que deu um ok, mas e ficou em cima, né, o tempo todo. Mas quem escreveu John mesmo... John Tiffany e Jack Thorne. Que são os roteiristas da peça e tudo mais. Ela, óbvio, ficou ali em cima, mas ela não... É, porque ela tá não em foi cima, ela que escreveu. Porque ela tá em cima do dinheiro. Essa é a verdade. Que horror. Ela tá em cima sentada no dinheiro. Eu só queria que ela estivesse escrevendo um romance só. É, exato. Nada contra. Não, eu jogo... A hora que chegou o livro lá, eu tava jogando dinheiro na tela. Mas é isso, os autores... Eles acham uma boa solução para um conflito, né? Que conflito seria esse para gerar um novo livro do Harry Potter e tudo mais? Então, eles têm uma saída interessante. Porque... Quem seria essa Cursed Child? Você fica o tempo todo meio, quem será? Quem será? Sim, enfim. Sim. Melhor não dar muito... Ou a gente dá spoiler ou não dá, então não vamos ficar no meio termo. É, mas a verdade é que a gente... Eu, pelo menos, considerei sim. Esse aqui é o livro 8 do Harry. Sim, dá para considerar. Também. E até... pensando nisso que você falou, das soluções encontradas e das outras coisas, cara, tem tudo a ver, assim, essa ideia. Tem algumas coisas que... Tem um recurso, principalmente, que eu não gosto, que ela usa porque eu acho apelão. Mas a gente vai falar isso depois. Mas é assim, cara, é uma história realmente do Harry Potter, eu acho, assim. Tem o dedo dela, tem o cuidado dela, tem um... É que o diferença da peça é, a gente estava acostumado com os livros com o tipo dela, a forma como ela escreve, essa foi o diferencial, né? Eu acho que é isso que tinha de tão mais legal, e na peça tem um estranhamento, principalmente pra mim, assim. Que... Sim. E aí o último tópico, que é o quinto, que aí... Eu pus uma dúvida, eu acho que sim, o Caleb acha que nem tanto, que é a trama é bem amarrada, né? E aí a gente, sem dar muito spoiler, um dos principais recursos para as ações serem resolvidas é o vira-tempo, né? Um vira-tempo diferente do que a Hermione usou no terceiro livro, porque os vira-tempos foram proibidos, né? E você entende futuro, por que eles foram proibidos. Exato, você vai entender por quê. Então é um vira-tempo amador. Não, nem é, tipo, você vai entender por quê. Porque dá merda, velho. É, porque dá merda. É todo negócio de ter que ir pra dar errado, assim, né? Não tem... Sim, total. E aí eles encontram um vira-tempo, né? Os personagens, eles encontram um vira-tempo amador pra tentar resolver um conflito ali, uma coisa, pra tentar melhorar uma situação. E as coisas dão bem errados, enfim. E aí essa trama meio que gira um pouco em torno disso, assim, voltar no tempo e tal. E eu achei, eu super comprei, achei da hora. Eu vi depois o vídeo da Ju expor e entendi o ponto dela sobre uma questão do vira-tempo, né? Da questão que da índole, personalidade. Eu acho que. Eu acho que talvez tenha mais uma questão, não é necessariamente só de personalidade. Eu acho que talvez tenha uma. Da criação também, as coisas em volta, assim, sabe? Não sei se é exatamente isso, mas eu penso isso, me incomoda menos. Me incomoda mais outra coisa, mas eu não vou falar porque daí é um spoiler, que é um personagem que tem na história do Harry Potter, na história geral, que aparece, e ele não mudaria dessa forma. Aí acho que isso é um problema. Mas a minha questão com o tempo é porque ele é um recurso fácil. Eu... super comprei, cara. Falar que tem uma viagem no tempo, qualquer coisa pra mim, eu já tô, sabe, já tô grudado, assim, sabe? Só que é meio perigoso. Porque sim, tem algumas questões... Fácil. Acho que a gente tinha que fazer depois um spoiler. Se vocês quiserem spoiler, vocês peçam, a gente faz um próximo vídeo. Porque daí a gente já entra com tudo na história e eu tô a fim de conversar. Por conta disso, acho que mais por conta disso. Tá ok. Não, mas então, acho que esses são 5 pontos que acho que pode ser interessante você dar uma olhada, se você não ter acesso ao inglês. Em breve saiu em português aqui no Brasil, e vai ser legal, assim, e não sei, abre portas. A J.K. ela já negou, mas diz a lenda que a partir daí você pode criar novas histórias,
né? Porque aqui fala, né, que esse daqui, na verdade, é a parte 1 e 2, mas assim, é o script sem revisões, né? Então, a partir do momento que eles começaram a fazer a peça, alguma coisa pode ter mudado. Na verdade, esse é o ensaio, na verdade. Né? Vai ter no final do ano, né? Uma edição, né? Exato. Em teoria, no final do ano vai sair uma edição revisada, porque essa era o script de ensaio. Então, algumas coisas da história podem mudar. E também, nada impede que a J.K. pegue essa história ou dê pra alguém escrever. Tipo um Star Wars, cara, e vire cânone, não sei o que, nada impede. Eu vi um dia desses um texto, as pessoas falando, não fale mais de Harry Potter, chega de livro de Harry Potter. Tipo, mas por quê? Assim, a gente tá presenciando um fenômeno que aconteceu, talvez dado as devidas proporções, mas por que o universo do Star Wars pode ser expandido e o universo do Harry Potter não? Sendo que ela criou um mundo que tem esse, sabe, tipo, abre esse precedente, assim, tem personagens que você quer saber mais, tem mundos que você pode falar, então eu acho que na verdade o lance é que ela mantém como foi firme, que é pra exatamente virar. Não, mas o texto é tipo, cara, já deu Harry Potter, vamos partir pra outra. Não. Entendeu? É porque assim, uma coisa... Dos animais aí, que tipo... Sim, que passa é uma 70 história... anos antes, assim. Não, então, é isso que eu tô falando. É isso que eu tô falando, tipo, eu acho, tipo... Existem coisas, né? Que existem coisas a fazer, assim como tem no Star Wars, mas, assim. Mas quanto mais eles lançarem Star Wars, eu vou achar da hora. Mas você viu a notícia da Warner? Qual? Falando que talvez tenha uma trilogia. Então, eles negaram. Depois ela negou. Exato. É isso que eu tô falando. É isso, mano. Eu quero que ela ganhe dinheiro. Fala pra ela fazer isso. Tem problema com isso. Bom, então é isso. Se vocês quiserem um vídeo com spoiler, nos avisem que a gente tenta fazer aqui. Tenta não, a gente faz. Quero conversar sobre isso. Então tá bom. É mais um dia de vento. É isso. Tchau, tchau. Tchau.